Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Hoje, 4 de maio de 2009. Como sempre, começamos nosso programa invocando a Santíssima Virgem Maria, o Santo Padre Pio de Pietrelcina, e que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa nesse programa. Está circulando a notícia de que o presidente do Irã, o Ahmadinejad, cancelou a visita à América Latina. Certamente não foi por causa dos protestos que houve aqui no Brasil, que houve no Brasil, dos quais muito meritoriamente participou pela primeira vez o movimento gay brasileiro, né? Porque a gente fica até com o saco cheio de ver esse pessoal gay reclamando dos países que os tratam bem, né? Que não somente os toleram, mas os paparicam, lhe dão os melhores cargos, né? Puxam o saco deles na mídia, tá? E não falam uma palavra contra esses países, né? Onde eles vão para cadeia e são isolados, marginalizados e mortos, né? Para até hoje não protestaram com relação a Cuba, né? O Luiz Motta uma vez fez uma reclamaçãozinha, mas assim, é um milionésimo do que ele reclamou do Brasil, né? Onde, como diz a Rogério, é o país mais tolerante do mundo. Como o Rogério uma vez foi entrevistado ali no programa do Serginho Grosman, o Serginho Grosman perguntou para ele: você nunca foi discriminado? Ele falou: não, isso aqui todo mundo me trata bem, isso aqui é o melhor país do mundo, né? Mas o Luiz Motta fica aí dizendo que os gays estão sendo assassinados por skinheads, as pencas. Então ele pega uma lista de 25 anos, durante 25 anos foram assassinados 120 e poucos, né, gays, né? E quanto aos skinheads, ninguém jamais os viu. Esse é o grupo mais misterioso, onipresente e misterioso. Ele está presente toda parte, matando gay, pagando. Nunca ninguém viu, né, um skinhead, talvez só em baile de carnaval, né? Mas desta vez o movimento gay estava até protestando com justa razão, porque a situação dos homossexuais no Irã é realmente perigosa. Mais perigosa ainda é em Cuba, né? Onde, quando o sujeito pega AIDS, ele é isolado lá no hospital, nunca mais ele é visto em parte alguma. Então, quer dizer, é medida profilática. E aidético só transa com aidético. Então, que morram. Estão lá depositados como num depósito de lixo para morrer, né? E eles nunca protestam contra essas coisas. Agora deram reclamadinha contra o Ahmadinejad, né? Talvez estejam tomando vergonha na cara, assim, uma cota de vergonha na cara compatível, né, com a vigarice usual. Me chega aqui uma notícia de que o presidente da Bolívia, Evo Morales, fez um discurso na televisão anunciando que vai botar na cadeia ou expulsar do país esse pessoal das organizações de direitos humanos que estão lá trabalhando, sobretudo da Human Rights Foundation, que ele acusa de colaborar com os separatistas. O que eu saiba, a Human Rights Foundation tem feito um trabalho extraordinário na denúncia da violação de direitos humanos nesse país. É uma das poucas fontes que nos contam o que está acontecendo. Mas contar o que está acontecendo está ficando cada vez mais proibido, né? Não só no Brasil, na América Latina, mas no mundo inteiro, né? Algumas semanas atrás, por exemplo, houve uma notícia, eu considero uma das notícias mais importantes, não do ano, mas do século. Nenhum grande jornal noticiou, nenhum canal de televisão fez um programa, quando deveria ter programas especiais por toda parte. Tal a importância do negócio. Você sabe que o último país do mundo, da Europa, que era governado, que tem um regime monárquico em sentido estrito, quer dizer, que era governado por um rei, que era, no caso, o Grão-Duque de Luxemburgo. Né? Luxemburgo era, então, praticamente a última monarquia, porque as outras monarquias são monarquia como é que se diz, de show business, né? Onde os reis estão lá só para aparecer na televisão, brilhar ao lado, né, das pop stars, né? E de vez em quando dá um palpitinho assim, muito modesto, ou então tem que ficar, vamos dizer, manobrando, né, por trás da cena, como o príncipe Charles. Mas ali em Luxemburgo, o Grão-Duque de fato governava. E acontece que no parlamento estavam lá votando uma lei que legalizava a eutanásia. Mas aqui, eutanásia é simplesmente assassinato organizado. Porque o número das pessoas que pedem, fala: ah, eu não quero mais viver, você me desliga da tomada, tá? Para aí já. O número de pessoas que pedem é mínimo, né? Se é que é existente. A maior parte são os outros que pedem, né? É aquele seu avô que está enchendo o saco, aquela sua sogra que você não aguenta mais, né? Está gastando dinheiro no hospital. O cara: ah, desliga o botão dessa velha, né? Manda ela para outro mundo, para parar de encher o saco.
Tá certo? Então, é isso que os caras querem fazer, tá vendo? Para economizar dinheiro, para ele ficar livre para viver, né? Na sua busca da busca da felicidade. Eles querem buscar a felicidade, né? E aquele filho da puta, aquele doente, está lá atrapalhando. Então eles querem isso e estavam votando uma lei, a lei foi aprovada. Acontece que, né, o rei, o grão-duque, precisava da sanção. E ele recusou a sanção. O grão-duque é católico, católico fiel. Ele falou, não, isso aí não pode, isso é assassinato puro e simples. E vetou. Resultado, o parlamento, sob a chefia do primeiro-ministro Jean-Claude Juncker, que é, da boca para fora, um conservador, né? Porque um conservador é o tipo de conservador que tem hoje. Eles pegaram e fizeram uma emenda constitucional, na qual o grão-duque não tem mais que sancionar as leis, elas podem sair direto do parlamento e entram em vigor sem a sanção do grão-duque. Quer dizer, é a última monarquia da Europa que acabou. Quer dizer, o processo começou no século XVIII, ele culminou agora no dia 12 de março de 2009. Quer dizer, a importância histórica desse negócio é fantástica. Né? Não só por ser a última monarquia que acaba, mas para vocês formarem uma ideia de como esse pessoal que quer, entendeu, criar um novo modelo civilizacional baseado em gaysismo, abortismo, eutanásia, essa coisa toda, de como esse pessoal não está para brincadeira, como eles estão dispostos a qualquer coisa. Você vê, eles mudaram o regime nacional só por causa da eutanásia, gente. Veja a importância que isso tinha para eles. Então, tinha lá o artigo 34 da Constituição, e aqui, o grão-duque sanciona e promulga as leis. Eles tiraram esse artigo 34 e agora o parlamento já legisla direto. E quem fez isso foi o Partido Conservador. Veja você onde é que está, que tipo conservador. E conservador é pinóia, né? Esse pessoal está tudo comprado, vendido, né? Então, isto não saiu no New York Times, não saiu na CNN, não saiu no Washington Post, não saiu em canal nenhum de televisão. Acontece assim, ó, em total silêncio, para que ninguém possa reclamar e para que ninguém perceba o que está acontecendo. Note bem, o jornalismo, na medida em que ele é alguma coisa que mereça atenção, mereça um pouco de atenção, ele é ciência histórica em miniatura. Quer dizer, os métodos de investigação, os critérios de importância são exatamente os mesmos da ciência histórica, só praticados com um rigor menor, né, e para um prazo temporal muito menor. Então, isso é um teste de ciência histórica em miniatura. Mas acontece, essa é a definição mesmo do jornalismo. Mas o jornalismo deixou de ser isso. Nos últimos 30 anos, ele deixou completamente de ser isso. Não é que a gente pode acusar aqui, uma distorção acolá, uma mentira aqui, outra mentira lá. Não é mais isso, gente. Quer dizer, a grande mídia inteira virou somente um instrumento de ocultação e manipulação, exatamente como era o jornalismo soviético. Hoje, se você pegar New York Times, Washington Post, CNN, só serve para encobrir notícias, para vetar o acesso. É uma coisa gravíssima que está acontecendo. E uma parte das pessoas insiste naquele negócio do senta com o leão é manso. Você deve saber essa história, né? Era um sujeito gordo. Peraí, quem está na linha vai ter que esperar. Um sujeito gordo, foi no circo, o circo estava cheio, não tinha mais onde sentar. Então, as tábuas da arquibancada eram vergadas, tanta gente que tinha, e ele, o único lugar que ele encontrou foi entre duas tábuas, e o saco dele ficou bem no meio do vão, não é isso? De repente, lá pelas tantas, o leão escapa da jaula e sai todo mundo correndo, todo mundo levanta, né? Aí você vê aquele desespero e no meio da gritaria você ouve, né, a voz do gordo implorando, senta que o leão é manso, né? Então, é isso aí, não é que o leão é manso, é que o sujeito está com um problema muito pior do que o leão, tá vendo? Então, esse pessoal dito conservador, liberal, democrata, né, católico, organização judaica, está todo mundo na base do senta com o leão, irmãos. Por quê? Porque eles estão com medo demais, você está entendendo? Não dá para ficar com medo do leão, porque o saco dele está preso aí no meio das duas tábuas. Né? O cara vai morrer, vai pensar em leão, dê-lhes o leão. Né? Eles estão com um problema muito maior e mais imediato. Então, o medo é tanto que eles têm que simular calma. É isso.
As coisas que estão acontecendo aqui nos Estados Unidos e que não saem no oficial, a gente tem que pegar, hoje em dia, a gente tem que pegar a fonte de documento oficial, tem que pegar a fonte primária. Quer dizer, cada um tem que ser um historiador por conta própria, porque se você for depender da mídia, você não vai saber de nada, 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 nada. Aqui, né, o cara só noticia o último modelo de vestido da dona Michelle Obama. Ontem na American Online estava lá o Obama circulando de mãozinha dada com a Michelle, né? Então, um momento romântico, né? Então, é só essa porcaria que sai. Agora, o que está acontecendo mesmo? Quer dizer, o que o Obama está fazendo? Que documentos ele está assinando? Quais são as ordens que ele está dando? Gente, não sai nada. Nada, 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 nada. Só sai o que não tem importância. Então, né? E no Brasil também. Por exemplo, agora, veja aí, tem uma delegação do Foro de São Paulo lá na Palestina. O que eles estão fazendo lá? Isso aí você vê, sabe, vocês vê no site do PT. Se você é assinante da Folha do Estadão, você é trouxa de acreditar nessas coisas, porra. Você quer saber as coisas? Vai na fonte primária, você vai na página do PT, você vai nas páginas dos governos, ali, porque ali não dá para esconder, por exemplo, um decreto tem que ser publicado no Diário Oficial, senão não entra em vigor. Então, se você lê o Diário Oficial, você fica sabendo o que o governo fez. Agora, se você espera que um jornalista vá lá e leia aquilo e conte para você, eles não vão fazer isso. Eles não estão lá para isso, estão lá para te enganar. Não é um problema de... Desonestidade no jornalismo sempre existiu, mas isso não é mais a desonestidade. O jornalismo virou outra coisa. Ele não é mais jornalismo, é outra coisa completamente diferente. Quer dizer, ele exerce a mesma função que os jornais e estações de rádio, canais de TV, desempenhavam no regime soviético. Quer dizer, passar para você a versão oficial do governo, que não vai te dizer o que está acontecendo, mas o que o governo quer que você pense que está acontecendo. Quer dizer, é para manter você na ilusão mesmo. É um órgão da administração da estupidez nacional. Quer dizer, tem 180 milhões de idiotas, esse idiota tem que ser administrado para eles fazerem o que o governo quer. Então eu mando o jornalista publicar isso, aquilo, e eles publicam. E as pessoas se comportam, você sabe que o fluxo de informações recebidas determina as decisões que são tomadas. Então é isso, o jornalismo tornou-se parte da administração pública, é administração mental. Tá certo? Agora, se você não quer ser administrado, então a minha sugestão é essa, você vai sempre nas fontes primárias dos documentos oficiais, que ali não tem como esconder. Não tem um jeito de dar uma ordem ou escondê-la totalmente ao mesmo tempo. Pelo menos os seus comandados têm que saber que porra de ordem ele está dando. Então você vai lá e lê o comunicado dele para os comandados. Daí você fica sabendo. Por exemplo, o Obama acabou de assinar aí um decreto que dá um montão de... que libera uma verba enorme, vários bilhões, para trazer para os Estados Unidos, né, refugiados membros do Hamas. Quer dizer, vai lotar de gente do Hamas aqui. Ele está ajudando esse pessoal a entrar aqui. Ao mesmo tempo, o Departamento de Segurança Interna, Homeland Security, né, pare com um novo critério, dizendo que são os terroristas, que são as pessoas que são ameaça à segurança pública. Então está lá, número um da lista, a imprensa alternativa. Né? Os Estados Unidos, em matéria de imprensa alternativa, é o país que tem mais imprensa alternativa no mundo. Você tem um jornal alternativo em cada esquina. Né? Todo mundo aqui tem um site alternativo. Né? E esse pessoal, a maior parte desse pessoal, evidentemente, não gosta muito do Obama. Se bem que também tem alternativos obâmicos. Mas, por via das dúvidas, a imprensa alternativa inteira está agora entrando na lista de terroristas, enquanto o pessoal do Hamas é recebido de braços abertos. Ora, será que isso foi um engano do Obama? Ele fez isso sem avaliar o que está fazendo? Mas é claro que não! Então, é o seguinte, a administração Obama é a administração, vamos dizer, da traição organizada. Quer dizer, botaram lá um sujeito que está lá contra o país e a favor do inimigo. É a coisa mais óbvia do mundo. O Obama está lá para destruir os Estados Unidos e transformar isso aqui numa colônia dos poderes muçulmanos. É a coisa mais óbvia. Tá certo? E não é só essa medida, tem várias que ele está fazendo no mesmo sentido. Então você vê a lista dos novos terroristas, a imprensa alternativa, né? As pessoas que acreditam no juízo final. Em suma, são, vamos dizer, os cristãos e os antiterroristas agora são todos terroristas. Em suma, se você votou contra o Obama, principalmente se você votou no tal do Ron, seu candidato é o Ron Paul, que para mim é um maluco também, mas
né? Mas é um cara inocente. Ou se você, por acaso, você colocou o nascimento americano do Obama em dúvida, pronto, você está na lista dos terroristas. Agora, se você colaborou com o 11 de setembro, tá certo? Se você botou bomba em embaixada americana, se você joga bomba em Israel todo dia, isso não tem problema nenhum, você é amigo, você é o país, recebe você de braços abertos. Então, a política do Obama é a inversão, 100%, do que se espera de um presidente da República, que qualquer país espera do presidente da República, ele defenda o país e ataca os inimigos. Aqui é o contrário, defende os inimigos e ataca o país. Então, você vê, essa coisa dele ficar divulgando memorandos da CIA, é isso? Isso aí transformou a CIA numa organização inútil e inerme. Quer dizer, se o serviço secreto não pode trabalhar secretamente, acabou, meu filho. Abre tudo para os inimigos, tá entendendo? Quer dizer, a CIA já não era grande coisa, a CIA já está infiltrada, né? Saíram vários livros sobre infiltração na CIA, que é um negócio muito impressionante, né? Mas pelo menos alguma coisa está fazendo. Também, você veja, a virtual destruição do terrorismo dentro do Iraque, e hoje acabou praticamente o terrorismo no Iraque, não foi noticiado nos Estados Unidos. Você pode ler isso no London Times. No London Times saiu. Ora, os caras alcançaram a vitória, ganharam a guerra, acabou o terrorismo, lá está fodido, mal pago. Mataram 12 mil terroristas já. Não sai uma linha. Quer dizer, o país ganha a guerra e não é noticiado no próprio país. É proibido noticiar. Quer dizer, quando é que isso aconteceu ao longo da história? Então, agora, é claro que isso não começou com Barack Obama. Quer dizer, o esforço de você, né, cuspir na cara dos heróis, perseguir os heróis, né, e puxar o saco dos inimigos, premiá-los, já vem de longe. Isso começou na própria guerra do Vietnã. Está circulando aqui, né, uma mensagem de um sujeito que era um assessor econômico dos Estados Unidos no Vietnã e que foi feito prisioneiro do Vietcong. Então ficou lá, chamado Hanoi Hilton, que era a prisão, né, onde eles colocavam os americanos lá, né, só chamava de Hanoi Hilton. Né. E em 1968 tinha lá um piloto, ele viu muita coisa lá, né? Outras cenas que ele viu, tem o seguinte, um piloto chamado Jerry Driscoll, né, ele tinha passado vários meses ali no Hanoi Hilton, sofrendo torturas medonhas, né? Ficou pendurado dentro de um poço vários dias, né? E daí tiraram ele de lá, quando a Jane Fonda foi visitar ali Hanoi, né? Uma convidada do governo comunista, ela foi lá puxando o saco dos caras, fazendo a maior propaganda, e daí exibiram para os prisioneiros americanos, para que os prisioneiros dissessem para ela como eles eram bem tratados. Né? E esse Jerry Driscoll, evidentemente, que tinha sido muito bem tratado do fundo do poço, cuspiu na cara da Jane Fonda. Na hora que cuspiu na cara da mulher, foi retirado pela polícia, espancado barbaramente, morreu. E essa Jane Fonda está aí na lista das 100 grandes mulheres do século XX. Quer dizer, isso não vem de hoje, né? Começou faz tempo, né? Tem outro aqui, o coronel Larry Kerrigan, que também foi apresentado para Jane Fonda nos Estados Unidos, várias vezes desafiou, falou, ah, vamos para um debate na televisão, para você ir lá com aquela história que os prisioneiros recebiam um tratamento humano, porque você, né, só foi lá como visitante, mas eu estava lá como prisioneiro, eu sei o que nós passamos lá. Né? A mulher sempre pulou fora, sempre pulou fora, quer dizer, isso é uma vagabunda, uma filha da puta, traidora, o lugar dela na cadeia, devia ser cadeia, devia ser para cadeira elétrica, isso é uma traição, evidentemente. Quer dizer, você vai lá fazer propaganda para o inimigo durante a guerra. Agora, você veja, já naquela época, né, a fama de um ídolo do show business se sobrepõe às leis do país. Quer dizer, a lei não vale para quem é bonito, famoso, rico. Que porra é essa? Então, a esculhambação começou ali, quer dizer, a destruição, né, da ordem americana começou ali. E hoje, passados, né, 30 anos, então, ficou oficializado. Você pega um daqueles, você pega uma daquelas Jane Fonda e coloca logo na presidência, para ele abrir as portas do país para o terrorismo do Hamas, né, e botar na cadeia quem é patriota, quem quer defender o país, que é exatamente o que está acontecendo. Agora, você só fica sabendo disso se você vai direto às fontes. Essa notícia simplesmente não sai. Quer dizer, eu não vi em jornal nenhum isso aí de que
o pessoal do Hamas vai ser recebido aqui de braços abertos. Ninguém noticiou isso aí. Também o novo critério da Homeland Security para saber quem é terrorista, também ninguém publicou. Também a outra questão, a questão do famoso Fairness Doctrine, onde querem controlar o rádio, né? Isso aí está praticamente aprovado pelas duas casas do Congresso. Vai passar porque o republicano está em minoria tal que não dá nem para ele fazer o filibuster. O filibuster é você adiar, você enrolar, tá certo? Enrola, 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 até que acaba o prazo para votar, daí não é votado. Não dá nem para fazer o filibuster mais. Então, essa lei vai passar. Quer dizer, que a liberdade de expressão no rádio vai acabar. Mais ainda, tem um juiz da Suprema Corte que ficou muito velho e vai se aposentar agora nas próximas semanas. E o Obama está querendo, para o lugar dele, né, um juiz que é um dos grandes proponentes da tal da Fairness Doctrine. E mais, é um sujeito que acha que o principal problema de segurança pública nos Estados Unidos é a internet. É isso que ele quer pôr na Suprema Corte. Então, o homem está se cercando de todos os meios para tapar a boca de todos os seus adversários e críticos, para criminalizá-los. Isso está acontecendo já, não é uma coisa que é uma possibilidade, uma especulação. Não, está acontecendo já. Você pega o cara aí, o escolhido dele para a Suprema Corte, o tal de Sustain, né? Lê o que ele diz, você vai ver quais são as ideias do cara. Pô, máquina infernal, essa porra de celular. Então, para você saber o que está acontecendo, você tem que ser meio historiador, você tem que ter seus próprios meios de pesquisa, né? Agora, você veja, é claro que eu não tenho a condição de ler a mídia americana inteira, a mídia brasileira inteira, ler todos os jornais, assistir todos os programas de televisão e corrigir tudo um por um. Quer dizer, apesar de eu ter inventado um jornal eletrônico para fazer parcialmente isso, que é o Mídia Sem Máscara, mas quantas pessoas ali nós temos no Mídia Sem Máscara para acompanhar isso aí? Temos cinco, seis pessoas de muito talento, muito esforçadas, mas nós somos poucos. E trabalhamos, vamos dizer, com o orçamento mínimo, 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 né? Agora, quando um de nós, principalmente eu, vamos supor, eu publico lá uma informação, a informação não está muito exata, todo mundo cai de pau, eu recebo 200 cartas: você é um mentiroso, canalha, filha da puta, porque você errou lá. Outro dia, o tal do Celso Lungaretti publicou um negócio contra mim, dizendo: esse cara é um canalha mentiroso, ele disse que eu fui prefeito de Pariquera Sul. Você imagina que coisa, que erro jornalístico terrível, compromete toda a minha obra. Eu disse que o Celso Lungaretti foi prefeito de Pariquera Sul, ele nunca foi prefeito de merda nenhuma. Mas isso, o pessoal de Pariquera Sul é louco de votar no Celso Lungaretti? Claro que não, foi um erro mesmo, mas eu pensei que ele fosse. Eu me enganei. Troquei o nome, Celso Lungaretti, tinha um outro et qualquer lá. Quer dizer, a mídia inteira pode mentir, errar e já emitir tudo, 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 tudo. Eu que vivo aqui procurando a informação certa, tentando informar o melhor possível, sem recurso, sem auxiliar, não tem uma secretária aqui, porra. O dia do programa é minha filha que sai lá da faculdade e vem aqui me ajudar um pouquinho, né? De vez em quando vem um aluno, um estudante, que passa um tempo aqui dando uma mãozinha, mas eu não tenho sequer uma secretária permanente aqui, não tenho nada de recurso nenhum. Agora, se eu era uma coisa dessa, a prefeitura, você já imaginou, rapaz? Você sabe o que é a prefeitura de Pariquera-Sul no universo? Uma informação errada dessa, né, provoca toda uma cosmovisão falsa. Se você não sabe o que é prefeito de Pariquera-Sul, né, você não pode entender nada que está se passando no universo. Então, está vendo? A confiabilidade do Olavo é zero. Ele disse que o Celso Lungaretti foi prefeito de Pariquera-Sul. Quer dizer, errei até por excesso, porque o Celso Lungaretti nunca foi bosta nenhuma, nem sequer, imagina, prefeito, nunca foi sequer suplente de vereador de Pariquera-Sul e nunca será nada, né? E eu até errei por excesso, né? O cara devia ficar grato, né? Pô, ele falou que eu fui prefeito, deve ter sido alguma coisa, né? O Celso Lungaretti, ele é assessor de peido. Isso aí que ele é, entendeu? Aspirante, aprendiz, estagiário de peido, entendeu? E eu disse que ele foi prefeito. Até hoje o cara, né, reclama disso. Alô, tem alguém na linha aí? Quem é? Alô? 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 Eu?
Tá sem som? Tô sem som. E agora? Certamente mudo. E agora? Não sei. Eu liguei pra avisar. Não, não, acho que agora tá no ar, tá direitinho agora. Ah, apareceu, agora tô ouvindo. Então, calma, beijão, obrigado. Diz que o programa estava mudo. Ó, pra dizer, ó, a pessoa vinha reclamando que eu falo, pô, o programa ficou mudo e vocês ainda vão reclamar. Né? Ficou meia hora mudo, fora do ar. Mas vocês podem pegar na gravação. Né? Quem quiser ouvir, pega na gravação. Mas a pessoa vinha reclamando que eu falo, mas agora, para de reclamar, pô, fiquei até mudo. Né? Alô, quem está na linha aí? Alô? Alô? Vai, agora que o cara liga ele que fica mudo, pô. Agora aqui, ó, alguém me passa aqui um programa, veja que coisa, puta vida, esse país está perdido mesmo. Passa aqui o Drauzio Moraes, passa aqui um programa de um curso de sociologia. Que está sendo lá para Juiz do Trabalho, Escola de Magistratura do Trabalho da 2ª Região, EMATRA 2. Né? O programa de sociologia consiste exatamente assim, um pouquinho de Emílio Durkheim, Marx Weber e depois Karl Marx até o fim. Gente, faz 50 anos que o que se chama sociologia no Brasil é isto. É uma lambidinha, você não pode, quer dizer, a sociologia foi fundada por Emílio Durkheim, então não tem como você esconder, né? Tem que começar algum lugar, então bom, começou com Emílio Durkheim, né? Max Weber também é famoso demais, então também tem que falar um pouquinho. Então você fala um pouquinho, você dá uma aula onde você junta Emílio Durkheim e Max Weber, depois o resto você dá 400 aulas. É Karl Marx e Engels, só isto. Então isto que se chama sociologia no Brasil. Quer dizer, ser um sociólogo no Brasil é ignorar tudo a respeito de sociologia. Né? Eu me lembro que já nos anos 70, eu comprei um livro que até foi publicado no Brasil, ele chama-se Teoria Sociológica, o autor chama-se Nicolas Timashev. E ele dava um resumo das teorias de cada sociólogo. Né? Mas era sociólogo que não acabava mais, era gente pra caramba, do qual você jamais ouviria falar no Brasil. E está cada vez pior, porque hoje em dia nem o livro do Timashev tem mais, quer dizer, nem livro para comprar tem. Entendeu? Só tem essa merda de Marx e Engels. Quer dizer, isso não é sociologia, isso é pretexto para propaganda comunista. Então, quer dizer, vem com aquela merda da mais-valia de novo, né? Olha aqui, luta de classe, alienação do trabalho, fetiche da mercadoria, expropriação da mais-valia nas relações de trabalho. Note bem, isso não é dado assim como história da sociologia, que houve um sujeito que falou que havia exploração da mais-valia. Não, isso é transmitido como sendo o conteúdo efetivo atual da ciência sociológica. Quer dizer, como se a exploração da mais-valia fosse um fato e não apenas uma teoria que já foi discutida muitas vezes e já totalmente esculhambada, porra. Mas no Brasil as pessoas se conformam com isso, elas veem essa coisa acontecendo e não reclamam, elas aceitam isso e acho que assim é a natureza das coisas. Tem até um vídeo no YouTube, né? Como fazer uma monografia pseudo-intelectual nota 10. Né? Então chega assim, né, tem uma menina que é assessora de redação de monografias. Né? Ela chama o nome dela, como é? Maria não sei o que Bombonier. Maria Efigênia Bombonier. Então Maria Efigênia Bombonier tem um escritor, né, que ela ajuda, ela dá assessoria para os redatores de monografias. Então, a primeira coisa tem que ter aqui, você tem que escolher um título legal. Então você pega aqui, tem vários saquinhos, com cada um com um monte de papelzinho, pega o papelzinho daqui. Né, daí saiu, né, o nome do personagem, Silvio Santos. Daí puxa outro saquinho. Agora você puxa uma palavra daqui, fala dialética. Né, por terceira, né, saquinho, puxa outra palavra, alienação. Né, a dialética da alienação, Silvio Santos. Pronto, tá aí o título. Né? E assim ela vai compondo com aquelas palavras, aquela coisa, compondo o negócio, chega lá, a mina leu. Uma coisa absolutamente incompreensível para uma banca de três idiotas. Né? E tem nota 10. Mas é assim que se faz, gente.
Exatamente. Aquilo não é, não, não chega a ser uma caricatura. Aqui isso é assim no Brasil. É por isso que não tem mais vida intelectual superior no Brasil. Acabou. Isso é uma palhaçada. Tudo virou uma palhaçada. A universidade brasileira é palhaçada assim, 100%. Não é que é doutrinação. Fala, pô, que doutrinação? Você chama até de doutrinação. Isso é. É dar muita honra para os caras. Você fala doutrinação, você está falando de uma distorção ideológica. Mas o que acontece não é só a distorção ideológica. A distorção ideológica era 30 anos atrás, meu filho. Hoje é assim, a ignorância maciça. É um negócio é subprimário, tá vendo? Ai, ai, ai. Quer ver outra coisa que não sai informação aí? Né? Não sai nada. O pessoal está achando que essa questão da identidade do Obama está encerrada. Está nada, tem mais de 30 processos correndo, tá certo? E a situação está ficando cada vez mais difícil. Por quê? Porque o procurador-geral já está pedindo prazo, ele já pediu prazo mais de 10 vezes. Né? Tem lá uma ação contra ele, exigindo que ele prove que a procuradoria-geral investigou a vida do Obama e que ela tem provas de que o Obama tem nacionalidade americano. Claro que ela não tem nada. Né? Então, a única prova que o sujeito pode dar é a seguinte, ele dizer, ó, não tem prova nenhuma, não investiguei merda nenhuma, não sabemos quem é esse cara e o aceitamos como presidente sem investigar nada. Essa é a primeira resposta possível, que é a resposta verdadeira. E tem a segunda resposta possível, é o seguinte, olha, nós mandamos buscar a certidão do senhor Obama, né, e está aqui, ele nasceu nos Estados Unidos mesmo, então vocês calam a boca para encher o saco. Só tem essas duas respostas possíveis. A primeira o cara não pode dar, porque a verdadeira é muito decepcionante. Né? E daí se ele disser isso, bom, daí complica, porque tem que ir para a cadeia ele, tem que ir para a cadeia o presidente do Senado, tem que ir para a cadeia o próprio Obama. Ele não vai fazer isso. A segunda, mostrar a certidão de nascimento. Ele também não pode fazer. Porque alguma coisa está escrita na certidão de nascimento que não pode ser mostrada. Ou está escrito que o Obama nasceu fora dos Estados Unidos, ou está escrito alguma outra coisa pior. Está certo? Eu sei que esse documento virou a coisa mais secreta da história humana. Não é isso? Então, o cara já pediu prazo, o prazo era de 60 dias, já está em 140, você está entendendo? E vai empurrando, empurrando. Ah, quanto tempo lá para você pedir a certidão de nascimento? Você paga $10 pela internet, eles te mandam, né? O arquivo você imprime. Tá aqui, ó, certidão de nascimento. Leva 5 minutos para fazer isso. O cara não pode fazer, então já está em... pedindo quase 140 dias, enrolando. Até onde vai isso? Mas, quer dizer, essa foi a maior empulhação da história universal. Você pega o maior país do mundo e elege lá um sujeito, você não sabe quem é, que não tem documento, não mostra o documento, que gasta rios de dinheiro, já gastou mais de $1 milhão com advogado para esconder o documento. Né? E ainda tem gente que acredita que ele não tem nada a esconder. E que você reclamar disso aí é a teoria da conspiração. Falou, mas qual conspiração? Isso aqui é meu... Só que é a porra da certidão. Não pode ver. Né? Quer dizer, é você violar a dignidade do sujeito é pedir a certidão de nascimento dele. Você precisa ver como as pessoas ficam ofendidas e bravas quando alguém fala disso. Né? Agora, é que nem o Foro de São Paulo. O Foro de São Paulo durante 16 anos não podia falar, era proibido. Né? Agora, de vez em quando, eles falam, mas você vê que tem alguém acompanhando as atividades do Foro de São Paulo? Não, não pode acompanhar, porque o Foro de São Paulo tem reunião toda semana. Aliás, é até uma ilusão pensar que essa integração, organização da esquerda latino-americana começou com o Foro de São Paulo em 1990. Isso já existiu. O Foro de São Paulo foi apenas uma denominação, uma localização, foi um upgrade que eles fizeram numa organização, numa integração que já existia desde os anos 60. Com a famosa OLAS, Organização de Solidariedade Latino-Americana. O Foro de São Paulo não é nada mais do que a OLAS com o nome trocado. Quer dizer, aquilo, mais ou menos, não, nunca parou de funcionar. Tá certo? Mas entrou em, como é que se diz, em câmara lenta durante algum tempo. E daí o Lula e o Fidel Castro foram lá, deram um upgrade e chamaram de Foro de São Paulo. Mas a esquerda latino-americana sempre foi organizada. E não existe nenhuma organização equivalente para se opor, que a
Revolução Comunista Latino-Americana. Agora foi fundada pelo Alejandro Penhas Cruz, a UNO América, que esperando ter um sucesso. Mas, de qualquer modo, o tamanho da UNO América não se compara com essa monstruosidade. Também, e o dinheiro do Foro de São Paulo. É curioso que o pessoal aí vive querendo investigar, só para o jornalismo investigativo, né? E ninguém pergunta de onde sai o dinheiro da maior organização política que já existiu na América Latina. É proibido perguntar isso. Você pergunta, as pessoas ficam tão ofendidas, mas tão ofendidas, ficam magoadas, como se você, sabe, tivesse batido nelas, tivesse cuspido no olho delas. Agora, apesar de toda essa organização, nem tudo vai bem para o lado deles. Porque aqui, no Panamá, o candidato deles, que era a tal da Balbina, não sei das quantas, perdeu para o candidato da oposição, candidato da oposição, a presidente Ricardo Martinelli. E foi uma vitória altamente significativa, que ele obteve 57% dos votos. Olha só. E a candidata oficial Balbina teve 39%. E teve um terceiro lá, coitado. Foi o ex-presidente, teve 2,6%. Você imagina como a gestão dele deve ter sido boa. Então, segundo aí o Alejandro Penhas Cruz, ele diz que as perspectivas eleitorais do Foro de São Paulo no Chile não são muito boas, né? E por outro lado, no Brasil também a Dilma Rousseff não está muito bem nas pesquisas. Mas olha, se esquecer o seguinte: eleição é só um dos meios de ação que esse pessoal tem, porque esses partidos comunistas, eles são organizações eminentemente clandestinas, sempre foram, fazer isso é estrutural. E a parte pública, a parte que participa de eleição, é somente um braço, é somente uma seção. E é a seção secundária. Quer dizer, o comando está sempre na parte clandestina. É difícil você saber quem manda nesses partidos mesmo. Sempre foi assim. Isso é da natureza das coisas. De modo que, se o panorama eleitoral ficar meio ruim para eles, eles apelarão para outras coisas. Eles criam guerrilhas, criam narcotráfico, sempre tem, né? Todo este, tem o plano B, plano C, plano D. Agora, quando está aí o nosso presidente, ele dizendo que a FARC deve se transformar num partido político, né? E todo mundo, o pessoal da direita diz: ah, mas que bom, é assim que tem que ser, tem que desistir da violência e apelar para os meios legais. Então, isso quer dizer o seguinte: os caras mataram 30 mil pessoas, venderam droga para todo mundo, espalharam droga por todas as escolas pra, droga para criança, matando gente para caramba, né? Sequestraram gente que não acabou mais, mantiveram 7 mil prisioneiros lá, porque a história que tem mil é uma pinóia, são pelo menos 7 mil. Tá certo? Praticam torturas medonhas, que você vê as pessoas saindo de lá, assim, arrebentadas. E depois de tudo isso, eles são premiados. Viram um partido político e podem, são, como é que se diz? Não é mais lavagem de dinheiro, é lavagem de reputação agora. Quer dizer, o sujeito deixa de ser o bandido, o assassino que era, e passa a ser, né, uma figura respeitável da política. Ora, isso aí é a maior vitória que a FARC pode ter obtido. Quer dizer que, se na ânsia de acabar com o conflito, com a guerra na Colômbia, né, o governo colombiano aceita isso, então é uma coisa de perdeu a guerra. Você matou todos os inimigos, mas o fantasma dele ganhou a guerra. É a frase do Lula: a FARC deve entrar na política. Não, seu Lula, a FARC não deve entrar na política. A FARC tem que entrar na cadeia. O lugar de assassino e de narcotraficante é na cadeia. Agora você quer botar os caras na política. Tá certo? Sim, então você vai botar essa ladra, vagabunda, essa mulher que roubou lá o dinheiro do Ademar de Barros, que era outro vagabundo, né? Nem por isso, né? Roubar o dinheiro dele historicamente. Você quer botar Dilma Rousseff na presidência, porra? Até agora não implicou. O que você fez com o dinheiro do Ademar? Será que ela fundou escolas, hospitais, né? Tem lá um hospital de leprosos, Dilma Rousseff, né? Será que ela fez? Que nada, porra. Agora, você quer botar essa vagabunda na presidência? Olha, tem gente que me conta, não, a Dilma é uma pessoa muito autoritária, ela manda, grita com todo mundo. Quero ouvir essa vaca gritar comigo. Olha, tem a presidenta do Brasil, tá aí,
Ah, vai gritar na puta que te pariu. Pô. O que falta com essa gente é o seguinte, ser tratado com o que eles merecem. Agora, vocês, baixa a cabeça, fazem rapapés, etc., vocês acostumam esse cara. Acostumam esses caras, vamos dizer, com... Vocês dão autoridade para eles. Vocês não, quando é que eles vão ver? Não pode respeitar, porque o problema é exatamente esse. Se você diz, não, nós temos nossas divergências, mas eu respeito... Peraí, não se trata de divergência. Homicídio não é divergência, genocídio não é divergência, sequestro não é divergência. Isso tudo é crime, gente. Né? Então, se pode botar os caras da FARC na polícia, pode botar a Dilma Rousseff na presidência, então tira logo o Fernandinho Beramar da cadeia e põe lá direto o cara lá, porra. Você está entendendo? Então o Fernandinho Beramar também é excelência. Agora, para mim, ver essa gente... Ó, o Lula nunca participou, é verdade, nunca participou dessas coisas, então... Nunca matou ninguém, nunca roubou, que eu saiba, que é roubou, nunca roubou, em termos, né? Vamos dizer, ele chegou à presidência sem roubar, tá certo? Mas fez depois, né? Não sabemos, né? Sabemos que o filho dele ficou bilionário muito rapidamente, né? Tiraram lá do zoológico e, né, ele virou uma espécie de Jorge Soros, né? Do Brasil. Eu devolveria para o zoológico. Tá certo? Ele, o pai e a mãe. É a família inteira, né? A família inteira não, parece que tem uns parentes dele que são trabalhadores, não faz mal a ninguém. Mas a família Lula inteira, né? Esses que estão lá em Brasília, devia estar tudo na cana. Ou no zoológico. E a Dilma Rousseff, eu quero ver essa mulher gritar comigo mesmo que foi eleita. Né? Agora, as pessoas intimidam os outros, eles fazem cara feia e gritam. Meu Deus, olha, quando eu estava na Romênia, eu descobri isso. Como eles viveram 40 anos embaixo do comunismo, então é o seguinte, se você grita com o romeno, ele por via das dúvidas te obedece. Porque ele fala, esse cara deve ser da Securitate, Securitate é KGB, esse cara deve... não tem mais Securitate, Securitate acabou, mas tá o reflexo da cabeça. Entendeu? Então um dia nós fomos lá no cinema, né? E não tinha lugar no cinema. E o cinema era vendido com cadeira numerada. Então tinha alguém sentado na minha cadeira, mas chamei o gerente lá, a mulher começou a... E bravejar comigo, então eu gritei com ela, gritei, imediatamente apareceu as cadeiras. Eu experimentei a mesma coisa em vários lugares, falei, isto funciona. E o Brasil está ficando igual. Chega uma mulher, uma coitada de uma Dilma Rousseff, que é um nada, é um zero à esquerda, e grita com você, você abaixa a cabeça. E pô, o que que há, gente? Estou preparado com esse negócio de excelência. Todo mundo disse, Vossa Excelência, com a ressalva de que a única excelência que você tem é na vigarice, né? A excelência já é, como é que se diz, já é um tratamento indireto. Você não está falando com a pessoa, você está falando apenas com a excelência dela, né? Ou seja, com a parte inexistente. Agora está outra excelência, né? Aloysio Mercadante. Falando aí do parlamento latino-americano, eles tínhamos criado o parlamento, o foro das supremas cortes, o tribunal do Mercosul. Conseguimos, na última reunião do parlamento, realizar em ascensão, fechar histórico acordo político que define o número de parlamentares por país, né, o que permitirá a realização de eleições diretas para esse legislativo supranacional. Mas olha que coisa maravilhosa. Esse é o velho plano Morgenthau. Quer dizer, você vai criar o governo mundial através das sucessivas integrações regionais. E isso é a nova ordem global. Agora, esse filho da puta, posa de... Ah, eu sou contra o globalismo, não sei o que, mas está lá. Está trabalhando para isso. Só existe uma política na América Latina. É a política do Jorge Soros, é a política do Rockefeller, que é a política da esquerda latino-americana inteira. Então está aí a integração regional. Soberania nacional irá para as cucuias. E essa milicada, tudo vai lá bater continência com a Luiz Mercadante, papai. Para Hugo Chávez, para Fidel Castro, tá certo? Porque ali também, fardado ou civil, tem uma crise nacional de testosterona, acabou, não tem mais, você está entendendo? Muito bem. Aqui o Kleber Augusto, de Belo Horizonte, me manda uma pergunta interessante. No artigo Raízes do Marxismo Universitário, José Arthur Rios afirma, aspas, não foi o Marcuse o único guru dessa geração, outros disputaram essa influência. E então o noviço Humberto Eco, que esperaria alguns anos pelas grandes tiradas da perversa O Nome da Rosa,
Pá, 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 pá. É possível esclarecer qual a perversidade a que ele está se referindo? Ah, Novo da Rosa é um dos livros mais filho da puta que alguém já escreveu. Por quê? Ele inventa aquele personagem do monge detetive, né? E o monge detetive está investigando uma série de assassinatos que aconteceram lá no monastério. E os assassinatos se destinam, né, a esconder a segunda parte da poética de Aristóteles, que diz respeito à comédia, porque a comédia, assim, na cabeça do... Assim, a versão que se passa ali é que, né, os monges achavam o riso uma coisa pecaminosa, né? Então, como descobriram que tinha a segunda parte da Aristóteles que tratava da comédia, que a primeira trata da tragédia, então decidiram sumir com os manuscritos e matar quem soubesse da coisa. A história se passa na Idade Média. Bom, acontece o seguinte, na Idade Média, meu filho, ninguém podia sequer desconfiar de que pudesse existir uma segunda parte da poética de Aristóteles, que tratava da comédia, porque eles não sabiam que existia a primeira parte. A primeira parte, que se refere à tragédia, foi um manuscrito que sumiu desde a antiguidade, foi descoberto em 1548 por Francesco Robortelli na Itália. Então, na Idade Média, não tinha ninguém, monge ou não monge, que soubesse da primeira parte. Então, como é que podia estar procurando a segunda? Mas ainda, o Humberto Eco sabe disso, porque o Humberto Eco, a formação dele foi em história medieval. Ele tem uma tese até sobre a estética de São Tomás de Aquino, que não é de todo ruim. Quer dizer, então ele inventou uma história já propositadamente mentirosa e caluniosa, para dar popularmente, passar uma caricatura monstruosa da igreja na Idade Média. Então, Humberto Eco é um bom filho da puta também, né? Alô, quem é? Tem alguém na linha aí? Alô? Alô, quem é? Tá mudo. Agora também não sei se eu tô mudo ou se não tô. Agora aqui me chega uma notícia aqui. Saiu, olha, no blog Lumen Rationes. Isso aí também você vai ver. Se algum jornal noticiou isso aí, noticiou muito discretamente, né? Representantes de 13 conferências episcopais do leste europeu realizaram a sua terceira reunião desde a queda do Muro de Berlim, em 1989, realizaram agora. E no documento conclusivo eles alertam o seguinte: o comunismo está vivo e ativo e mais perigoso do que nunca. Olha, esse pessoal entende disso porque eles viveram embaixo do comunismo, eles sabem o que é comunismo. No Brasil, todo esse pessoal liberal, que diz que é liberal, que é conservador, eles não entendem merda nenhuma de comunismo, mas não sabem nada, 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 nada. Eu, durante anos, eu participei do Fórum da Liberdade, então, olha, os melhores, os mais inteligentes, eles não tinham a menor ideia do modus operandi do comunismo. Nada, nada, nada. Eles simplesmente, eles leram uma partezinha da doutrina econômica de Karl Marx e depois leram sobre a economia liberal, leram lá no von Mises ou no Hayek, né? E como a economia marxista não funciona, eles não prestaram mais atenção na coisa. Quer dizer, a economia marxista não funciona, mas olha aqui, a espionagem marxista funciona, a guerra de guerrilha funciona, a propaganda funciona, tudo mais funciona. Só a economia que não. Só que o seguinte, numa economia socialista, num país comunista, a economia não precisa funcionar, meu filho. Porque quando todo mundo morre de fome, o governo não cai, o governo se fortalece. Não é como uma democracia. Na Inglaterra, por exemplo, se faltar comida no prato, o primeiro-ministro cai. Em Cuba, quanto mais falta comida, mais forte está o primeiro-ministro, porra. Ditadura é assim, meu filho. Ditadura não se assenta na prosperidade, ditadura se assenta na miséria. Tá certo? Então, olha, qual é a vantagem de você provar que a economia marxista não funciona? Ela não funciona. Se não funciona, melhor para eles, pô. Agora, liberal não entende isso, porque liberal só pensa em dinheiro, né? É aquele rapazinho que ganhou uma firma do pai, fez a firma prosperar, então ele acha que ele entende de tudo porque ele ganhou o dinheirinho, né? Então, você vê, esse pessoal treinado na economia, esses são os piores, porque eles acham que eles acham que dinheiro é a realidade do mundo. Eles acham realmente que o dinheiro comanda o mundo. Meu filho, se o dinheiro comandasse o mundo, o Tsar jamais teria caído. O Tsar tinha muito mais dinheiro do que os comunistas, porra. Não é isso? Nunca teria havido revolução na China. O que dirige o mundo não é dinheiro não, meu filho. É arma. É violência e é propaganda. Quem tem... Olha, um sujeito que é assaltado na rua, ele, por definição, ele é mais rico do que o assaltante.
Quando vier um ladrão para você, ou liberais de merda, vem aqui. Quando vier um sujeito assaltar você, encostar o revólver na sua barriga, você fala para ele, cala a boca, eu tenho mais dinheiro que você. Fala para ele, fala assim, experimenta mandar nele com o seu dinheiro. Ora, por lá em ser palhaço, se as pessoas vivem no mundo da economia, eles estão acostumados assim, com uma ordem pacífica. A economia precisa da ordem, do direito, das leis. Então eles estão acostumados a viver assim. Eles imaginam que nada existe fora disso. Não existe violência, não existe crueldade, tá certo? Não existe perigo, né? Então, para eles continuarem vivendo nessa redoma, nesse mundinho deles, eles ignoram, eles fazem questão de ignorar o comunismo, que hoje, de fato, está mais forte do que nunca. Você vira, se você pega a opinião média, a opinião da mídia dominante americana aqui, ela repete exatamente o que era o discurso anti-americano da KGB nos anos 60. Tudo aquilo que era propaganda comunista, hoje virou a opinião dominante. E você quer dizer que o comunismo acabou? O que é isso, porra? Ai, ai, ai. Olha aqui, aqui. O Obama acabou de indicar para, né, o Sétimo Circuito, que é uma corte de recursos extremamente importante nos Estados Unidos, um tal de David Hamilton, que era um sujeito que era fundraiser para a Acorn. Acorn é aquela ONG que falsificou milhares de títulos de eleitor para eleger o Obama. Né? E o cara era fundraiser da Acorn. Agora vai ser o juiz do Tribunal do Recurso. Puta vida! Quer dizer, o Obama só está nomeando vigarista, ladrão, filha da puta, comunista, espião, terrorista. É só isso que ele está nomeando. Agora o pessoal do Partido Republicano aqui está fazendo de conta que não vê. Por quê? Porque é ruim demais para ser verdade. Eles também estão na psicologia do senta com o leão é manso, tá entendendo? Alô, tem alguém na linha aí? Quem é? Alô? Alô? Pô, tá ruim hoje, hein? Até eu fiquei mudo, quanto mais os ouvintes. Mas vamos ver se temos mais alguma notícia aqui. Não, não temos mais nada. Agora, tem aqui um rapaz que me pede. Aqui. Oi! Oi, quem está falando aí? Oi, professor, Luiz Eduardo de Blumenau, tudo bem? Luiz Eduardo, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Você ouviu a primeira parte do programa ou também estava mudo? Não estava conseguindo, era problema no Skype. Ah, tá bom. Eu fiz uma lista que precisa ser breve. Em primeiro lugar, professor, meus parabéns atrasado, né, pelo aniversário do senhor. Muito obrigado. Muita saúde, muita força e muita coragem, que o senhor continue firme e forte na luta por muitos e muitos anos aí pela frente. Muito obrigado. Prometo fazer outro no ano que vem, se não houver fatores adversos. Sem dúvida, sem dúvida. Professor, em segundo lugar, sobre o fenômeno da paralaxe cognitiva. Aham. Eu vi que assim, existe uma relação direta entre o imbecil coletivo e esse fenômeno da paralaxe cognitiva, certo? O pensamento de imbecil coletivo é um fenômeno local brasileiro. Né? E ele é, vamos dizer, o resultado de longuíssimo prazo e muito periférico de um processo que afeta toda a cultura do Ocidente nos últimos 4 séculos. Quer dizer, esse fenômeno de pseudo-intelectualidade que se espalhou, sobretudo pelo terceiro mundo, é claro que é um efeito remoto de uma debilitação intelectual que começa 4, 5 séculos atrás com o negócio da paralaxe cognitiva. Não, eu entendi, mas é que eu talvez consegui ver uma relação sobre isso, mas ainda falta estudo sobre o assunto. E eu vi o seguinte, queria perguntar o seguinte, qual foi assim, a linha de investigação que o senhor seguiu para conseguir sistematizar o fenômeno da paralaxe cognitiva? Quais foram as obras que auxiliaram o senhor, que o senhor pode indicar para quem tem interesse no assunto? A primeira coisa que me chamou a atenção para o fenômeno da paralaxe foi quando eu estava estudando o René Descartes, Meditações de Filosofia Primeira, onde eu reparei que ele começava o livro como uma autobiografia, portanto falando do eu histórico, biográfico, concreto dele, e de repente ele passava para o conceito filosófico do eu geral, tá certo? E ele acreditava que ainda estava falando uma biografia, fazendo uma biografia, quer dizer, ele estava confundindo a perspectiva biográfica com a perspectiva teórica, tá certo? E eu falei, epa, o sujeito ele perdeu, como é que se diz, tá?
Está confundindo dois planos aqui. Isso é muito grave. Por quê? Porque ele, no começo do livro, ele promete que ele vai basear tudo na sua experiência pessoal. Tá, né? E depois ele cria um conceito filosófico do eu e começa a tirar conclusões gerais disso aí. Eu falei, peraí, ele perdeu o foco. Daí, então havia uma contradição, não é uma contradição lógica entre uma coisa e outra, o que havia era uma contradição entre a tese que o sujeito estava tentando mostrar e a estrutura do texto na qual ele expunha essa tese. Daí eu observei a mesma coisa no David Hume. Assim, foi mais ou menos por acaso. Eu não precisei organizar nada, porque de repente aquilo aparecia sozinho. Praticamente todos os autores desse período, né, vamos dizer, do século XVII, até entre o século XVII e o século XIX, todos os autores importantes que eu li, eu observava isso. A coisa apareceu sozinha. Quer dizer... E hoje parece que massificou isso aí. Massificou e virou um processo inconsciente. É verdade. É extremamente perigoso, professor. Então, quando chega no Kant, e ele diz que nós só conhecemos os fenômenos e não a coisa em si, mas ele pretende que a gente apreenda, né, a filosofia dele, não como fenômeno, sim a própria filosofia dele, fala, mas não é possível. A existência do livro do Kant prova que a filosofia dele está errada. Quer dizer, então, é como se na hora de escrever ele se transpusesse para um outro plano irreal e criasse uma espécie de teatro mental, e ele começa a escrever dentro desse teatro mental e não dentro da realidade da qual ele partiu. Falei, mas isso é uma espécie de doença mental. E foi, de fato, foi epidêmico, é? É verdade, contaminou todo mundo e esse elemento está espalhando pior que essa gripe aí. Muito pior. Vamos lá. Terceiro assunto, é rapidinho. Sobre o curso de introdução à filosofia de Eric Frege. Eu perdi o curso, não deu dessa vez, mas tudo bem. A aula final será colocada, se é que já não está colocada, à disposição dos... membros ali da página do Seminário de Filosofia. Ela está lá na... Ou está hoje, vai entrar amanhã depois. A aula final que dá o resumo de tudo. Você não vai pegar o curso inteiro, mas pelo menos a aula final você pega. Perfeito. Doutor, como esse foi um curso de introdução, tem previsão para algum curso de continuidade a estudo da obra de Eric Frege? Tem, mas não tem data certa. No final do curso, você vai ver pela última aula, que eu enunciei ali algumas linhas de continuidade, de investigações que é preciso fazer, que, vamos dizer, coisas que o Eric Frege deixou em aberto, mas que as gerações seguintes têm que tirar a limpo. Talvez eu dê um curso de algum desses temas, em setembro. Né? Mas eu não sei se... Quem vai ter um curso aqui em setembro, vai. A gente dá os cursos aqui duas vezes por ano, em abril e setembro, fim de setembro com o mês de outubro. Mas eu não sei se será exatamente esse assunto, mas de qualquer modo será anunciado aqui no programa. Ok. Beleza, professor. E o último assunto é a respeito de livros, né? Só para situar aqui os interessados na obra do senhor, sobre aquele livro A Mente Revolucionária. Tem alguma previsão para o lançamento? O senhor está trabalhando ainda nesse livro? Estou trabalhando que nem louco nesse livro. O problema é que o material que eu tenho é excessivo, né? E a maior parte desse material não foi escrito, foi gravado e transcrito. Então nós estamos tentando dar um jeito aqui de editar essa coisa aí, mas... Né, de vez em quando eu publico um pedacinho no jornal, ou falo aqui, mas... eu espero terminar pelo menos o primeiro volume logo. A gente tem muita gente aguardando essa obra ansiosamente. Desculpa aí, porque não é nenhuma... Eu que estou mais ansioso que todo mundo, mas... na verdade, não, eu não vou poder reunir tudo, eu vou ter que soltar um primeiro volume, aí só com a parte teórica. Não, a parte histórica complicou demais, é muita coisa. Então eu vou fazer um primeiro volume relativamente curto, onde eu só dou os conceitos básicos. E a parte histórica vai ter que ficar para depois. Então é isso aí, professor. Tá bom, obrigado. Um abraço, até a próxima. Abração, tudo de bom. Então com isso acabou o nosso tempo, né? Por hoje não dá mais nada. Então dê uma espiada no site www.seminariofilosofia.org, que é a aula final do curso do Eric Wegener. Se não está lá ainda, vai estar amanhã ou depois. Aqueles que perderam a primeira parte desse programa, que parece que ficou mudo durante algum tempo, né, podem pegar a gravação depois.
Então tá, então até a semana que vem, muito obrigado. Passa esse vídeo aí pra mim, eu já vou extrair o áudio dele, já coloco, já, sei lá.